até uma descida, mas não é a mais. Não é a última, não. Qualquer coisa vocês gritam aí. A melhor descida foi aquela das lombadas mesmo. Filmei também. Eu vi. Você deu uma freadinha ali? Aí eu tava com um pé fora. É que molhado assim não dá aquelas derrapadas, você dá uma afundada. Agora.